Anapolino até no nome. O ex-deputado federal e ex-prefeito de Anápolis, que faleceu em 2008, morava nessa casa no centro da cidade. Uma obra de arte, erguida na década de 60 e que agora está sendo restaurada. Essa é a primeira vez em décadas que a fachada da casa fica assim, limpa, exposta à visão do público. É que haviam muitas árvores altas aqui na frente e uma vegetação muito densa. Agora que essa vegetação foi podada, é que as pessoas que passam por aqui podem notar essas linhas, esse traçado arquitetônico modernista, que é uma das principais características de um dos maiores arquitetos brasileiros. Isso mesmo. Oscar Niemeyer era amigo de Anapolino de Faria e foi o responsável pelo projeto original da casa. Agora, uma equipe de quase 30 profissionais trabalha para devolver ao lugar o brilho de antigamente, quando era frequentado por grandes personalidades da política brasileira, como o ex-governador Pedro Ludovico Teixeira e o ex-presidente Juscelino Kubitschek. Ali tinha muitas reuniões de suma importância para decidir assim, os rumos políticos da cidade, né? Ali gerenciadas pelo doutor Anapolino de Faria. São 700 metros quadrados construídos e 1.300 de área externa. Thaís é uma jovem arquiteta que ficou responsável por restaurar o banheiro do quarto onde Juscelino Kubitschek ficava hospedado. Uma responsabilidade tanto, mas que vai deixar o nome dela marcado na história. Porque com isso eu vou estar acrescentando muito para a cultura da cidade de Anápolis e também vou estar contribuindo com a história da família e com a história também de Oscar Niemeyer. O ritmo é acelerado. O trabalho deve ficar pronto até o dia 7 de novembro, quando o resultado será apresentado ao público. O objetivo é contar histórias através de ambientes. Nós vamos contar a história do doutor Anapolino de Faria, que é uma figura importante na cidade de Anápolis. Então, cada ambiente será assinado por arquitetos locais. Para a família, uma oportunidade de relembrar o passado e de garantir que a história de Anápolis e da família Faria jamais seja esquecida. Assim como a história das maiores personalidades políticas do período em que a capital federal foi construída. Está ficando muito lindo. Eu nunca imaginava que fosse tão grande a obra do Senhor nessa casa. Cada pedaço que estão construindo aqui tem sido um sonho assim, de continuar. E para Anápolis, um benefício muito grande para Anápolis, para conhecer essa história que meu pai fez. Ainda vivo com a minha mãe junto, né, que eles foram prefeitos e eles amavam a cidade, o povo de Anápolis. Então essa casa hoje eu creio que vai ser um benefício muito grande para a cidade.